Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Boa tarde a todos. Estamos iniciando mais um evento. Agora eu passo, eu sou o professor Paulo Henrique, PH, professor de raciocínio lógico e matemática. Estamos começando aqui mais este evento. Você já vai chegando aí, já vai dando um alô aí para a gente, cidade, estado, que daqui a pouco a gente chega aqui no chat para a gente falar um pouquinho mais. Tudo bom, né, José? Vamos para os nossos trabalhos hoje. Hoje, eventozinho para a gente falar da parte de raciocínio lógico matemático para a Polícia Militar do Amazonas. Temos concurso na área aí, aqui pertinho da gente, Amazonas. Um beijo no papai e na mamãe para todo mundo aí do Amazonas, Manaus e todas, né? Esse grande estado que está se preparando agora para esse concurso. Banca FGV, vamos falar um pouquinho do assunto, vamos mostrar edital, vamos mostrar logicamente questões. Já dá um alô, já tem gente aparecendo por aqui. Fala Jefferson, Diego, Marcelo, tudo bom Marcelo? Como é que tá Manaus aí? Tá tudo em paz aí? Quem sabe aí lá pro dia da prova a gente faz um aulão de véspera por aí, né? Com o pessoal, me matar a saudade desse aulão de véspera, logicamente com todo cuidado, com todo, né? Com toda a limpeza, enfim, tudo organizadozinho. Quem sabe a gente aparece por aí qualquer dia desse pra gente fazer um aulão desse, né? Pessoal, vamos começar então, vamos falar um pouquinho, dar uma visão geral deste conteúdo programático. Fica bem à vontade vocês que estão chegando aí de colocar alguma dúvida, alguma pergunta sobre conteúdo, sobre questão, enfim. De toda forma, tem aqui também o arroba professor Paulo H lá no Instagram. Tem também o beijo no papai na mamãe, arroba gmail.com, meu e-mail. Se você tiver alguma dúvida, pegar, sou seu aluno lá do Agora Eu Passo, assistir seu vídeo lá, assistir seu aulão lá, seu evento. Tinha uma dúvida com uma questão, enfim, vamos. A gente está à disposição de vocês. Ariquemes, Rondônia, um beijo no papai e na mãe, pertinho aqui da gente também, Ariquemes, estamos junto aí, né, pra gente trabalhar. Vamos lá, obrigado, viu, Marcelo? Pô, vou cobrar aí um jantar lá no Manauara Shopping, já dei uma passada por aí na época dos concursos, que acho que do TRT, acho que vocês não eram nem nascidos, quando eu já andava por aí dando uns aulões aí em Manaus. Bom, pouco papo, só sucesso, vamos começar os nossos trabalhos, né? Vamos falar um pouquinho do que é que vem por aí, um edital, ó, pesado. Não quero dar más notícias para vocês, a gente precisa jogar a realidade para vocês. Realmente um edital veio bem pesado, esse edital de raciocínio lógico matemático da FGV, a nossa banca. E isso é uma das coisas boas, eu vou falar daqui a pouco para vocês. Solta na tela aí, Josi, por favor. Está aí iniciando o nosso evento ao vivo aqui no Agora Eu Passo. Pessoal, primeira coisa, nossa prova banca FGV em conjunto com a Comissão do Concurso da Polícia Militar, prova para 6 de fevereiro de 2022. Opa! Esse aqui tem aquele biringozinho assim, né? Isso aqui, pronto. 6 de fevereiro de 2022, um prazo até razoável para poder se trabalhar com ele. Bota pequenininho, Deus, para deixar pequenininho. Tá? Então, temos aí o quê? Hoje, quase 2 meses, né, para a nossa prova, tem um bocado de coisa para ser trabalhado. Nossa prova aluno soldado da Polícia Militar, traz 10 questões da parte de raciocínio lógico e matemático. Bem equilibrado, uma prova de 60 questões, né, 10 para vários desses assuntos aí, língua portuguesa, história e geografia do Amazonas, noções de informática e a parte da legislação da instituição. Dessas 10 questões, temos esse nosso conteúdo programático. É um bocado de coisa. Acho que fica melhor lado a lado, viu, Josi? Para não ocupar um pedacinho aí. Pronto, perfeito. Ficou show de bola. Pessoal, um edital bem grande, né? Bem extenso. Onde traz, mesmo que de forma mais básica, 4 disciplinas. Nós temos, por exemplo, juros, que entra mais na parte de noções de matemática financeira, mas bem tranquilo, tá certo? Até mesmo que na última prova, inclusive, peguei essa prova para a gente comentar algumas questões, não vi nada da parte de juros, mas é sempre bom a gente ter. Aqui, bem noções básicas, normalmente juros simples. Temos mais aqui embaixo, cadê ele? Deixa eu ver se encontro, porque é coisa para caramba aqui. Acho que não, mas tinha a parte de... Será que eu não copiei ou não está? A parte de estatística, eu tinha até colocado, ó, será que eu não coloquei? Tinha quase certeza que a gente vai passar nessa parte estatística. Pelo menos a gente não estou encontrando rapidamente aqui por aqui. Eu achava que ela tinha estatística. Mas, enfim.
Temos o que mais? E aí é o grande, né, o grande mote do resto. A parte de lógica, a parte de raciocínio lógico, a parte de proposição, conectivo, tabela verdade, muita coisa relacionada a isso. Temos ainda aqui embaixo a parte de lógica e raciocínio, que são aquelas questões que envolvem a dedução lógica, né, questões envolvendo associação lógica, verdades e mentiras. Temos um pouquinho aqui pelo meio, raciocínio sequencial, orientação espacial e temporal. São todos assuntos que envolvem a parte de raciocínio lógico, desde a parte de proposição, tabela verdade, conectivos, equivalência e negação de proposições, até uma parte mais lógica, sequências lógicas, orientação espacial e temporal, verdades e mentiras, associação lógica. Tudo isso pode aparecer no nosso texto. Essa parte daqui até aqui, ela é bem, como é que a gente pode dizer, abstrata. Aqui pode ser um bocado de coisa que entra nessa história, além desses assuntos que a gente colocou, a parte de estruturas lógicas em si, ou seja, o trabalho, né, de mais de uma proposição dentro da nossa questão, né, um assunto, como o próprio nome diz, de estruturas lógicas, pode entrar inclusive lógica de argumentação aí também, na parte do argumento. Então veja, mesmo que de uma forma bem espalhada, ele traz também essa parte de raciocínio lógico. E o restante aí a gente pode buscar um bocado de coisa. Estamos falando de conjuntos, parte de matemática, números inteiros, racionais e reais, porcentagem aqui, ó, é batata. Deixa eu até tirar um pouquinho mais, porque eu tenho que deixar um pouquinho mais, não assim, mas muito mais como ênfase para a gente. Pessoal, é assunto, só não digo certo, porque senão vão dizer que eu estou sabendo da prova. É um assunto quase certo da nossa prova. Toda prova, FGV, quando é cobrado porcentagem, sempre vem esse assunto nas nossas provas. Tem mais aqui, parte de proporcionalidade, direta e inversa, né? Diretamente proporcional e inversamente proporcional. Ele pode falar da parte de geometria, um assunto que vem aparecendo com uma certa frequência nas nossas provas. Área, perímetro, tudo isso envolve a parte da geometria, né? Eu vejo se tem mais alguma coisa. Sistema de medidas também é um assunto que sempre está aparecendo, especialmente a parte de tempo, hora, minuto, segundo, sempre aparece situações desse tipo. Além, e aí ele deixa algo bem amplo para a gente, quando ele fala de problemas aritméticos, geométricos, matriciais. Pode aparecer matriz? Pode. Não tem um visto em provas da FGV questão de matriz, mas está no nosso conteúdo. E para finalizar, para fechar a tampa do caixão, problemas de contagem e noções de probabilidade. Ou seja, um edital bem extenso para a gente, com um bocado de coisa que pode ser cobrado nessas 10 questões. E aqui, primeiro, já deixo o primeiro recado. É muito comum de, com um edital grande desse jeito, mesmo com 10 questões, dele trazer, por exemplo, assuntos misturados. Sistema de medidas com grandezas proporcionais, proporcionalidade direta, ou até mesmo sistema de medidas envolvendo áreas, né? A área, ele dá uma medida em metro, outra em centímetro, você tem que fazer essa conversão, e ele pede a área de uma figura plana, a área de um terreno, pode acontecer. A parte de probabilidade, vindo com um conjunto, por exemplo, ele fala mais ou menos, fala, mestre, tudo em paz por aqui, né? Ele dá um determinado conjunto, diagrama de Venn, você faz aquele diagrama, ele pede para você calcular uma probabilidade. Então, assim, é comum disso acontecer, primeiro, nível FGV. Segundo, pela extensão do nosso conteúdo e por termos 10 questões, mesmo sendo uma quantidade boa de questões, mas para isso aqui vai ter muita coisa que vai ficar de fora. Então, deve-se ter, né, a mistura de assuntos. E guardem sempre essa ideia. Realmente, obrigado, viu, Diego? Não tem estatística, inclusive, se vão ter as questões, eu passei batido, porque nas provas que eu peguei tinha estatística, e aí eram noções bem simples. Normalmente vinha bem aqui assim, ó. Normalmente vinha bem aqui assim. Logo depois de probabilidade, ele colocava estatística, tá? Então, mesmo assim, não tem tanto problema aqui pra gente
tá certo? Não tem realmente estatística, as partes de noções de estatística. Então, mas mesmo assim, mesmo com isso, que era um, sei lá, um grão de areia comparado a isso aí, normalmente ele falava de média, moda, mediana e desvio padrão. Então, é algo que traz muito assunto para a gente trabalhar. Bom, qual é a... Tem alguma notícia boa, PH? Tem uma notícia boa para vocês, essa daqui, ó. Essa daqui é a notícia boa para vocês. A nossa banca é a banca FGV. Por quê? Por que, que o PH fala que essa banca é uma coisa boa para a gente? Primeiro, que já é uma banca que, pelo menos nesse momento, é a banca do momento. Está fazendo concurso à torta e direito por aqui, fez Tribunal de Justiça de Rondônia agora, já está preparando a prova da CGU a nível nacional, Controladoria Geral da União, fez prova Polícia Civil do Rio Grande do Norte, ou seja, fez agora uma prova muito grande lá no Ceará, um beijo no papai e na mãe, tanto para o Rio Grande do Norte quanto para o Ceará também, lá da FunSaúde, tá certo? Isso tudo foi FGV, tá certo? Então é uma banca mais criteriosa, né? Uma banca mais encorpada, no sentido de que já é acostumada a fazer grandes concursos, tá certo? Que não tem, assim, muito a nível, digamos, historicamente falando, de anulação de prova, anulação de questão. Pode acontecer, mas não tem no seu histórico essa situação de anulação. Pelo menos, eu posso falar da parte de raciocínio lógico. Você fala aí depois dos outros professores. Na parte de raciocínio lógico e matemática, ele não tem, assim, essas mirabolâncias todas, né, de inventar, não. Ela segue mais ou menos um rito, né, que a gente consegue. Lógico, com um edital, como eu disse, com um edital muito grande como esse, é sempre muito complicado. Agora, qual é a vantagem? Por ser a FGV, você tem uma base de dados muito grande, tá certo? Muitas questões, inclusive de 2021, pode pesquisar em qualquer local aí, você tem várias provas, mesmo que não seja com esse conteúdo programático, mas você pega pedaços dele. Por exemplo, problema de lógica e raciocínio. Isso tem um bocado de conteúdo, um bocado de prova que traz esse item, problema de lógica e raciocínio. A parte de lógica, todo esse inicial aqui, também, essa parte que eu marquei de estruturas lógicas aqui, até essa parte final, normalmente até aqui assim. Também, então assim, você consegue encontrar, né, problemas de contagem, probabilidade, você consegue encontrar uma extensa... Obrigado, Diego. Polícia Militar do Ceará. Então assim, é um cara que gira, né, a banca FGV, ela gira... Por diversos concursos, carreira policial, tribunais, enfim, área da saúde, e sempre mantendo um nível, pelo menos no meu entender, um nível bem legal de cobrança de questões. Então você já tem até disso. E aí até mesmo, lógico, todo estudo passa também por essa parte de revisão de questões. Então nesse momento, ter uma banca desse tamanho, né, participando, preparando o nosso concurso, já nos dá... Aí olhando um pouco, né, como diz o Matuto, o para trás mente aí de questões, um bocado de coisa que vocês podem analisar e resolver questões. Que é uma das minhas grandes apostas também, né, especialmente sempre bato nessa tecla, na necessidade de se resolver questões. Então já falei demais, não foi, Jô? Vamos trabalhar então. Né, vamos falar um pouquinho, vamos trazer algumas questões, tirando de novo essa parte da estatística, esse conteúdo programado, a prova, as provas que eu captei essas questões, elas trouxeram exatamente este conteúdo programático, tá? E a gente vai trazer algumas questões para a gente ver alguns assuntinhos. Começaremos bem tranquilamente na parte dos fundamentos da matemática. Ele coloca aqui, ó, lá no comecinho ele fala de números inteiros, racionais... reais e suas operações. Então, pode trazer uma questão de fração, pode trazer uma questão de expressões matemáticas, pode trazer de tudo um pouco. Vamos lá. Primeiro, em questão envolvendo dezenas e dúzias. Bom, todo mundo sabe que dezena é vezes 10. E que dúzia é vezes 12. Então, o que é que ele diz? 5 dezenas e meia de laranja excedem 4 dúzias e meia de laranjas em. Primeiro, só para esquentar nossos motores.
pH caiu em prova da FGV. 5 dezenas é 5 vezes 10. Cálculozinho matemático bem tranquilo, né? 50. Com mais meia dezena, mais 5, são 55. Na hora de trocar esta pontinha aqui, viu, José? Depois, 4 dúzias e meia de laranjas, vem para cá. Eu trago só para esquentar. 4 dúzias, 4 vezes 12, é igual a 48. Mais meia dúzia, são 6 laranjas. Isso vai me dar 54. O que é que ele pergunta? Excede, ou seja, a ideia desse excede é diferença. Qual é a diferença entre um e outro? De 55 para 54, eu tenho apenas uma laranja. Gabarito da nossa questão, letra A, para esquentar devagarzinho, de boa a nossa questão. Beleza? Tranquilidade, questão envolvendo as nossas operações matemáticas. Muitas vezes você passa até despercebido, por quê? Porque quando você trabalha, por exemplo, uma questão de probabilidade, você vai fazer uma divisão, já está dentro da história lá das operações com números racionais, com números inteiros, enfim, com números reais. Então, tudo isso já está dentro do escopo do nosso conteúdo. Bora mais uma? Ó, agora a gente já começa a evoluir um pouquinho, e aí eu venho um pouquinho aqui para a lousa, para a gente começar a falar dessa, tá certo? A questão me diz que um número N dividido por 7 deixa resto 3. Ele não falou nem no meu quociente, né? Dividendo igual a divisor vezes quociente mais o resto, uma operação de divisão. Pessoal, o que é que ele quer? Ele quer saber o que é que vai acontecer se eu tiver N mais 50 dividido por 7, que volte a ter... Não, quer saber qual é o resto aqui que a gente vai ter. Ele quer saber quanto é que vai ser esse resto aqui. Pessoal, é outra coisa que eu até ia falar no começo e a gente precisa também falar um pouquinho. Provas da FGV trazem como base... Né? Mesmo uma prova de matemática como essa questão, traz como base a necessidade do aluno interpretar logicamente a questão. Tem muito pouco situações onde é, digamos, uma aplicação direta de uma fórmula. Pode acontecer? Pode acontecer. Aplicação direta, por exemplo, de uma forma de probabilidade, número de resultados favoráveis sobre número de resultados possíveis, pode acontecer. Uma fórmula de área do retângulo, base vezes altura, pode acontecer? Pode acontecer. Mas boa parte das questões, elas trazem, além do conteúdo matemático, uma divisão que ele nos colocou agora, a necessidade da gente interpretar logicamente essa questão. Então veja, pode trazer tudo para cá, Júcio. O que é que eu sei até agora? Que existe um número N, que se eu dividir por 7, eu não sei quanto é o quociente, mas que vai me dar resto 3. Como é que eu chego a essa situação? Bom, a ideia é que o meu N vai ser esse número aqui, que eu ainda não sei qual é, multiplicado por 7, mais 3. Então, vamos imaginar, por exemplo, que eu tenha esse número igual a 2. 2 vezes 7, 14... 14 mais 3 vai dar 17. PH, por que você botou 2? Porque eu quis. Daqui a pouco a gente chega no negócio do porque eu quis. Eu estou raciocinando. Então, imagine, se eu colocar aqui o N igual a 17, vai dar quociente igual a 2 com resto igual a 3. Será que serve para a gente? Tem que servir. Tem que servir a partir do momento que eu coloco todo mundo aqui igual a 50. Mais 50 no nosso caso, tá certo? Ele não pode imaginar um número específico. Então, se eu apoiar com base num número e faço agora, quem é o meu N? N é igual a 17. 17 mais 50 dá 67. Se a gente chegar aqui para dividir 67 por 7, dá por 9. 9 vezes 7 dá 63, vai ficar... 67 menos 63 dá resto 4. Olha agora como o ser mau ele
pensa também, ele também não é jumento para não pensar, mas ele pensa também. Imagine agora que nessa mesma situação eu faço este rapazinho igual a 3. 3 vezes 7, 21. 21, vamos anotar, né? Vai ficar 3 vezes 7, 21. 21 mais 3 vai dar 24. Ou seja, uma diferença de 7. Coincidência, negotof de coincidência. Não é coincidência. É por isso que eu posso aplicar qualquer valor. Porque qualquer valor que eu aplicar lá, vai dar sempre uma diferença de 7. Vamos pegar esse valor agora. Digamos que agora o N é igual a 24, que é o que está em vermelho. 24 mais 50 dá 74. Uma diferença de quanto? De 7. Se eu estou dividindo sempre por 7, certo? Se eu estou sempre aumentando 7, o que é que vai acontecer? Esse meu valor vai apenas mudar. Aqui vai ficar 10, porém o meu resto vai continuar sendo 4. Olha que beleza de interpretação, perdão, né, de raciocínio lógico que a gente precisa ter. Bota na lousa, Josi. Então, não importa qual valor, pode testar, você vai colocar qualquer valor aqui, que sempre vai ficar pulando 7 e eu vou ter sempre o meu resto igual a 4 gabarito da nossa questão. Que legal. Bem tchutchuquinha já. Uma questão já mais, né, apuradinha, que necessita um pouquinho mais. Outra história. E aqui, para nós que estamos aqui acompanhando o nosso evento. Eu sempre gosto de dizer isso, porque isso, sempre aparece alguém para falar algo a respeito. PH, se eu perder a quantidade de tempo dessa na hora da minha prova, eu estou ferrado, eu só resolvo uma questão. Não dá para comparar, a gente está conversando aqui, batendo esse papo com vocês, resolvendo questões com o que você faz na hora da prova, é tudo muito mais rápido, né? Lógico, você precisa estar naquela ideia de ritmo de prova, de raciocínio, de dedução para chegar lá. Mas assim, esquece a situação de tempo. A ideia aqui para a gente é que a gente treine para que na hora da prova, a gente se preocupa com o tempo de fazer um cálculo mais rápido. Bora mais? Olha só o que eu tinha falado para vocês, porcentagem. Porcentagem é extremamente comum de aparecer nas nossas provas. Tá aí. Para mim, uma das apostas da hora da nossa prova vai ser ter uma questão dentre as 10 de porcentagem. Antônio pegou um táxi de uma empresa que oferecia a promoção divulgada no cartaz a seguir. Para corrida com valores acima de R$ 20,00, vou te dar um desconto de 30%. Ao chegar a seu destino, Antônio viu que o taxímetro marcava R$ 19,00, ou seja, interpretação, ele não ganha desconto. Ele não ganha desconto. Só que como ele é aluno do professor PH, ele pensou o seguinte, ele pediu ao motorista que desse uma volta no quarteirão, deu uma volta no quarteirão e que parasse de novo no mesmo lugar. Depois disso, o taxímetro chegou a marcar R$ 21,00. Tem direito a desconto? Tem direito a desconto. Olha que beleza, o cara é aluno do PH, só pode. Assim, quanto foi que o Antônio economizou? Então vamos para cá. O valor inicial dele, que ele iria gastar sem o desconto, é de quanto? É de R$ 19,00. Já o valor final, que ele chegou no final da corrida, deu 21. Ou seja, nesse 21, eu preciso aplicar, sobre ele, eu preciso aplicar um desconto de 20%. Pessoal, aqui a gente pode aplicar duas formas da gente trabalhar, tá certo? Duas formas. Primeiro, eu faço o cálculo. 20% de 21. 20 dividido por 100 dá 5. 21 dividido por 5 dá 21 por 5 dá 4, sobra 1, 0, 4,20. 4,20. Ou seja, os meus 4,20 é o desconto que ele teria por causa dessa volta no quarteirão. Ou seja, ele vai pagar quanto? E agora é que eu finalizo a minha conta. 21
menos 4,20 vai me dar 16,80. Logo, ele iria pagar 19. Pela volta no quarteirão, ele ganhou o desconto de 20%, vai pagar 16,80. Logo, a economia do colega foi 19 menos 16,80. Isso aqui vai me dar 3,20. Não, 2,20. Acertei essas contas, 3,20, não, passou. 2,20, mas acho que não. Eu devo ter errado. Errei alguma continha? É 30% de desconto, ninguém me avisou. É 30% PH, só tem você, Diego. Eu não olhei o nosso quadro, mas bora lá então. Tem problema não, vamos ajeitando aqui a nossa história. 30%. 30% de 21. Tô bem hoje, né? Tô bem. 30%. Vou dar uma bronca na Jus, que ela não me falou. Tá certo? Vai dar o quê? 21 vezes 30 dá 630, com duas vírgulas, né? Pô, os dois zeros, 6,30. Pronto, o desconto foi de 6,30. Ela iria pagar 21, teve um desconto de 6,30. Eu vou ficar aqui com 14,70. Agora sim. Obrigado, viu, Diego? Obrigado. Então, 14,70, ia pagar 19, pagou 14,70, sobrou para a gente 4,30. Esta foi a nossa economia. Está na tela? Do lado aí, Josi, por favor, gabarito da nossa questão, letra D. Só um último detalhe para a gente finalizar. Sempre quando você pegar um desconto, aplique um menos. Esse 30%, você coloca na forma decimal, no caso 0,30. 1 menos 0,30, 0,7. Chamamos isso aqui de fator de multiplicação. Isso para o desconto, se por acaso fosse um aumento, fosse um juros, eu colocaria um mais, tá? Por que isso? Se você pegar esse fator de multiplicação, 0,7, e multiplicar pelo 21, que é o valor inicial, vai dar direto os 14,70, sem ter que calcular quanto é o desconto e depois diminuir, tá certo? Fator de multiplicação, também uma forma que a gente pode ter para calcular. Então veja, chegou também aqui para a gente uma situação envolvendo porcentagem, muito comum de se trabalhar a parte de fator de multiplicação. Vou deixar até anotadinho aqui também, para os seus alfarrábios. Se por acaso for ele te pedir um aumento, você vai fazer a mesma ideia, só que fazendo um mais, tá? Um mais e o meu percentual, né, na forma decimal. Pega esse valor, multiplica pelo valor que você quer, já vai te dar o valor com o aumento. Ou, no nosso caso, com o desconto. Fechou? Bora mais! Pessoal, vamos entrar um pouquinho agora na parte de lógica. Ó, algumas questões já falando de matemática, tem um bocado de coisa também, não dá para a gente, né, só nesse evento abarcar toda essa situação, mas, né, temos também que se preocupar com a parte de dos problemas de lógica e raciocínio. A gente começa com uma questãozinha também recente, também que apareceu nessa prova, que traz esse conteúdo programático. O PH gosta da sequência carimbo. Deixa todo na tela, José, é o tempo que eu apago aqui para os meninos. E a gente vai lendo essa questão. Pessoal, digamos, é quase uma marca registrada da FGV trabalhar com essa parte de sequência carimbo, né? Questão carimbo ou sequência carimbo, né? É que é esse o caso da nossa questão. Eu, inclusive, no evento que a gente fez aqui, pelo Agora Eu Passo, para o Tribunal de Justiça, era uma das minhas apostas. Eles não tinham cobrado. Cobraram há pouco nessa prova, em Bel de Juiz de Fora, né? Empresa, não, instituto, não lembro qual é o material bélico, eu acho. Deixa eu ver se você tem a internet aí. Bota o que é Imbel, só para essa sigla, Imbel,
que a Josué me dizia, Instituto de Material Bélico, instituição, enfim, coisa desse tipo. E ela fez uma reaplicação de uma prova em... Pronto, Indústria de Material Bélico do Brasil fez concurso agora, ele tinha feito uma aplicação de uma prova e teve que fazer uma reaplicação específica para um determinado município, parece que deu problema. E nessa prova apareceu a questão carimbo. Era uma coisa que eu apostava na parte do TJ aqui, infelizmente não aconteceu, mas é um assunto sempre muito cobrado. Se você procurar esse estilo de questão nas provas da SFGV, você vai encontrar uma carrada dele. E por que é que nós chamamos isso, esse tipo de questão, de uma questão carimbo? Veja, um funcionário da fábrica da Imbel, de Juiz de Fora, pensou em pintar uma faixa decorativa no muro externo da fábrica com um motivo abaixo. Veja, por que é que nós chamamos essa questão de uma questão carimbo? Porque se você pegar Imbel JF e fizer um carimbo com ele e sair batendo nesse muro que ele colocou, né, montando essa faixa, você vai montar essa faixa em Bel, JF, Bel, JF, Bel, JF. Então, por isso que nós chamamos isso de uma questão carimbo. É uma sequência cuja parte dessa sequência se repete infinitamente. Ficou legal? Pronto. Conseguimos encontrar a nossa ideia. Me deixa do lado, José, ele pergunta... Qual é a letra de número 500 aqui? Olha o que é que a gente vai fazer. Primeiro, vamos chegar aqui na nossa questão carimbo. Você vai perguntar qual é o tamanho desse carimbo. Não é é o tamanho do carimbo e não da minha sequência, da minha faixa. IMB é LJF, são 7, não é isso? 7 letras, perfeito. Só um detalhe. A questão carimbo, ela pode envolver letras, números, palavras, figuras, desde que parte dela se repita infinitamente. Tá? Então, peguei o tamanho do meu carimbo, 7 letras. Vou pegar o termo que ele quer a letra de número 500, eu vou dividir por 7. Sempre assim, tá? Sempre assim. Vou dividir por 7. 50 dividido por 7 dá 7. 7 vezes 7 dá 49. Sobra 1, desce o 10, 10 dividido por 7 dá 1, 1 vezes 7 dá 7, 10 menos 7 dá 3. É importante que a gente entenda esse cálculo que a gente acabou de fazer. Por quê? Porque aqui também não é só para a gente resolver só a questão, tá certo? Entendendo esse cálculo, você abre um pouco mais o leque de resolução de questões da questão carimbo. Daqui a pouco eu dou um exemplo para vocês. Vamos bater essa daqui primeiro, depois a gente chega mais. Qual é a ideia? Para que eu chegue na letra 500, eu vou bater o meu carimbo 71 vezes. É o que eu chamo de carimbos completos. São 71 carimbos completos. Por que carimbo completo? Porque são com as 7 letras. Com as 7 letras do meu carimbo. 71 carimbos completos. O 72º carimbo, ou seja, o próximo, ele será incompleto. Nesse caso, ele terá apenas 3 letras desse carimbo. Daí, você vai pensar o seguinte, quem é a terceira letra, perdão, terceira letra do meu carimbo? Está aqui na tela. IMB, a terceira letra é a letra B. A terceira letra é a letra B. Logo, a letra de número 500 será a letra B também. Tudo bem? Bom, matamos a nossa questão. Agora vamos ampliar. Vamos, como todo bom Pokémon, vamos evoluir. Imagine se ele dissesse assim para a gente. Pessoal, o funcionário pintou essas 500 letras e aí ele perguntou... Quantas letras M aparecem nessa faixa? Quantas letras M aparecem nessa faixa?
a resolução já está aqui, falta apenas a nossa interpretação. Veja, cada carimbo que eu bata na minha faixa, tenho quantas letras? 7 letras. Daí eu sei que, dentre essas 7 letras, eu tenho uma letra M. Ou seja, a cada carimbada completa que eu der, eu vou ter uma letra M. Já são 71 letras. Por quê? Porque eu bati 71 carimbos. Se por acaso esse carimbo tivesse mais letras M, eu contaria quantas ele iria me dar. Tudo bem? E multiplicaria pelos nossos 71. Acabei? Não. Eu tenho que pensar no seguinte. No meu carimbo incompleto, essas 3 primeiras letras do meu carimbo serão I, M, B. Eu tenho mais uma letra M nesse meu carimbo, que nós chamamos de carimbo incompleto. Somado 1, eu teria 72 letras M. São formas que se podem cobrar para a gente. Por isso, temos uma importância muito grande nessa interpretação, né, nesse conhecimento desse cálculo matemático envolvendo uma questão carimbo. Ficou legal? Tchutchuquinha da melhor qualidade. Vamos avançar um pouquinho. Questãozinha recente para a gente, 2021, de problema de lógica e raciocínio, que chamamos de verdades e mentiras. Josi, consigo trazer para cá? Ah, chega direitinho, né? Então, vamos para cá. Uma questão envolvendo verdades e mentiras que entra no nosso assunto como problemas de lógica e raciocínio. Verdades e mentiras. Primeiro, por que que eu chamo essa questão de verdades e mentiras? Vamos dar uma lida nela aqui. Ela diz o seguinte: Dulce vê seus 3 netos reunidos e pergunta, que dia do mês é hoje? Para brincar com a avó, eles responderam, o neto 1 disse, chamar de N1, hoje não é dia 14. O neto 2 disse, ontem foi dia 12. E o neto 3 diz, amanhã será dia 15. E vem agora a definição do nosso assunto. Sabe-se que um deles mentiu e que os outros falaram a verdade. Verdades e mentiras. Dulce fez a pergunta no dia. Inclusive, vamos, além disso, descobrir quem mentiu. Também pode ser uma forma da questão de cobrar. Nesse caso, só de 3 ficaria complicado, mas ele poderia brincar com essa situação, tá certo? De saber quem mentiu, caso tivesse mais informações. Pessoal, pode trazer tudo para cá antes da gente começar a falar. Verdades e mentiras é testar hipóteses. O que vem a ser testar hipóteses? Veja, a questão me fala de 3 netos que nós chamamos de N1, N2 e N3. Ele diz que desses 3, um deles mente, os outros 2 falam a verdade. Quem? Não sei. Ele não me diz isso ainda. Eu vou ter que interpretar para chegar no meu resultado. Mas eu posso muito bem garantir que, com 3 testes, 1, 2 e 3... eu consigo descobrir isso. Por que 3 testes? Ora, se um mente e os outros 2 falam a verdade, uma das 3 situações vai acontecer. Ou o primeiro mente, e logicamente os outros 2 falam a verdade, ou o segundo mente e os outros 2 falam a verdade, ou o terceiro mente e os outros 2. Uma dessas 3 tem que dar. Por isso, de novo, que é fundamental no estudo das verdades e mentiras testar a hipótese. Vamos ver o que é que vai acontecer com cada um desses testes para saber se será verdade ou mentira.
Tudo bem, Candice? Imagino que é Candace. Candace College, Your Dreams Online. Sei lá que diabo é isso. Tudo bom, Francisco? De Manaus. Seja bem-vindo aí, viu, meu amigo? Seja bem-vindo. Ó, deixa de lado, Jesus, que agora a gente vai precisar entender o texto. Veja que ele fala de situações envolvendo. Ontem, hoje e amanhã. Vamos analisar cada uma dessas informações que a questão nos colocou agora. Primeiro, o primeiro teste 1. O que é que me diz o meu teste 1? Vamos ler. Ele diz assim, o primeiro, e veja, para o meu teste 1, para o meu teste 1 que está aqui, o primeiro vai mentir e os outros dois vão falar a verdade. Tá? Então, vamos lá. O primeiro vai mentir. Hoje não é dia 14. Bom, se para o nosso teste isso é uma mentira, é porque hoje é dia 14. Então, eu vou botar no hoje 14. Logo, se hoje é 14, amanhã será 15. E ontem foi 13. Beleza demais. Vamos continuar a análise. Então, por essa primeira informação, nós deduzimos que hoje seria 14. Para ser esse meu teste correto, essas duas outras informações devem ser verdadeiras. Vamos ler a segunda informação, a do Neto 2. Eu digo, ontem foi 12. Pessoal, ontem foi 12? Não, ontem não foi 12. O item, o teste 1, ele está furado. É o que nós chamamos de uma inconsistência. Por que nós chamamos de uma inconsistência? Porque uma informação que era para ser verdadeira, pelo nosso teste, vai ser falsa. Quando eu digo lá que ontem foi dia 12 e para a gente seria uma informação verdadeira, mas não está sendo. Está sendo uma informação falsa. Gerou uma inconsistência entre o nosso teste e as respostas que a gente deduziu. Logo, o teste 1 está furado. Não pode ser o meu teste 1. Tudo bem? Vamos para o meu teste 2. O meu teste 2. Agora aqui, ó. Os dois primeiros vão falar a verdade e o do meio vai mentir. Eu não preciso necessariamente ter sempre essa ordem, seguir essa ordem. Por exemplo, o que é que diz o meu N3? É verdade. Para o meu teste 2, o N3 vai falar a verdade. Ele diz assim, amanhã será dia 15. Então, se isso é uma verdade para o nosso teste, eu vou botar aqui, ó, 15, 14 e 13. Beleza demais. Por enquanto, essa informação está sendo verdadeira. Vamos ver se as outras duas vão ter uma informação verdadeira e a outra falsa. N2. O N2 disse, ontem foi dia 12. Ontem foi dia 12? Não foi. Pelo nosso teste, ontem foi dia 13. Mas serve para a gente. Por quê? Porque ele disse que ia mentir. O N2 vai mentir. Ele está mentindo, pessoal? Ontem foi dia 12. Está mentindo? Está mentindo. É para ser dia 13. Fechou? Vamos ver se agora fecha o nosso teste. Vamos para o meu primeiro. O primeiro tem que ser uma mentira. Ele vai dizer, perdão, tem que ser uma verdade. Hoje não é dia 14. Pessoal, hoje não é dia 14? Não, é mentira pegar, porque hoje, pelo teste, é dia 14. Pronto. Gerou uma nova inconsistência para a gente. Por que que gerou uma inconsistência para a gente? Porque uma informação que era para ser verdadeira, certo? Por causa da minha primeira informação, era para ser verdadeira, não é, vai ser informação falsa. Hoje não é dia 14, é dia 14, portanto aqui teria que estar o quê? Mentira. Não está? Inconsistência. Tudo bem? Então tudo leva a crer que a gente chegará no nosso teste 3, tá? Já vimos que teste 1 não pode acontecer, teste 2 não pode acontecer, deve ser, geraram duas inconsistências, deve ser o meu teste 3. Bora para cá, teste 3.
Mesma ideia, os dois primeiros agora são verdades. Eu vou primeiro para cá, para o N2. Olha o que é que o N2 diz. Ontem foi dia 12. Verdade. 12, 13, 14. Pronto. Primeira informação verdadeira. Vamos ver se as outras duas correspondem a como está na nossa tabela. A primeira, o neto 1, tem que ser verdade. O que é que o neto 1 diz? Hoje não é dia 14. Pessoal, hoje não é dia 14? Verdade, não é dia 14, realmente. Não é dia 14, é dia 13. Beleza, informação verdadeira. A última tem que ser uma mentira. Amanhã será dia 15. Pessoal, amanhã será dia 15? Não. Pela nossa regra, pela nossa dedução, pelo nosso teste, amanhã será 14. De fato, é uma mentira. Encaixou. Deu bem certinho o meu teste 3. Eu tenho duas verdades e uma mentira. Eu vou descobrir que hoje é o dia 13 e quem mentiu foi o meu neto 3. Como ele me pede, a Dulce fez a pergunta hoje, em que dia? Dia 13. Gabarito da nossa questão, letra C. Pessoal, esse é um dos assuntos que podem aparecer lá no que ele chama de problema de lógica e raciocínio. São situações onde, de novo, o próprio nome já nos ajuda do nosso conteúdo. Envolvem questões de lógica, de raciocínio, de dedução lógica. E dentre esses tópicos que envolvem, um deles é a parte de verdades e mentiras. Guardem isso. Verdades e mentiras é testar hipóteses. Ok? Testar hipóteses. Bora mais. Bom, vai doer um pouquinho agora, mas envolve a gente também. É, para mim, o assunto que mais pode pegar para vocês é o que envolve a parte de princípios de contagem e probabilidade. Porque, normalmente, o assunto em si já não é tão agradável, né? Muitas pessoas têm dificuldade na parte da análise combinatória e na probabilidade. E, num assunto de 10 questões, é bem provável de os dois assuntos serem cobrados. Um, para mim, é batata. Ou uma questão de análise combinatória, ou uma questão de probabilidade, indo mais na linha da probabilidade. A FGV gosta muito desse assunto, tá? Mas a minha aposta muito mais são os dois, duas questões, uma para análise combinatória, outra para probabilidade de vir na nossa prova. Bom, logo aqui para o final, ó, ele vai me dar um caso e pergunta o número de senhas possível que ele pode fazer com determinado caso, ou seja, de quantas maneiras, e aqui é a chave, a palavrinha chave para a gente descobrir o nosso assunto, de quantas maneiras ele pode fazer essa senha que ele vai nos explicar. Isso é análise combinatória. Então, vamos lá. Uma empresa solicita a seus funcionários que cadastrem uma senha de 4 dígitos, com a condição de que essa senha não contenha 3 dígitos iguais juntos. Pessoal, o não contenha, aqui, de novo, e volta lá para aquilo que a gente falou lá no começo, da necessidade de uma interpretação lógica, tá certo? Precisa de você esse tipo de interpretação para a gente. Como assim, PH? O que é que você fala na ideia desse não? Pessoal, é sempre bom, perdão, em questões envolvendo a análise combinatória, que aparece esse não, da gente tomar um cuidado maior. Por quê? Porque muitas vezes é muito melhor a gente procurar o sim do que o não. Preste atenção. Ele quer, bota aqui na tela, Jesus, por favor. Ele quer situações em que envolvem senhas de 4 dígitos que não contenham 3 dígitos iguais.
É muito melhor, e se a gente conseguir chegar a este raciocínio, a nossa resposta sai mais rápido, que a gente pense da seguinte forma. Eu vou descobrir, digamos que aqui dentro deste grupo, tem todas as senhas de 4 dígitos. Então, todas essas senhas estão dentro desse pote aqui, digamos, aqui dessa gaveta que eu criei aqui. Se eu pegar dessa, de todas as senhas, que eu posso calcular todas essas senhas, e eu retirar daqui de dentro, todas as senhas com 3 dígitos juntos, o que sobrar serão todas as senhas que não contêm 3 dígitos juntos. Muitas vezes encontrar esse não é muito melhor a gente pensar de uma forma de ter o todo e tirar uma parte do que calcular exatamente como a questão me pede. Tá bom? Então, depende de quê? Interpretação, raciocínio lógico, interpretação lógica do nosso texto. Então, bora lá? Bom, na tela ele me fala de 4 dígitos, não fala de repetição, pode ter senhas repetidas. Então, eu vou pensar assim, são 4, 1, 2, 3, 4, princípio fundamental da contagem na análise combinatória. Para o primeiro dígito, eu posso ter 10 opções, de 0 a 9, pode fazer as contas, são 10 números. 10 opções para o segundo dígito, 10 opções para o terceiro dígito e 10 opções para o quarto dígito. Pegar não teria que ser 10, 9, 8 e 7? Não. Por quê? Porque ele não fala, ele não diz que não seja repetido. Pode repetir. Pelo princípio fundamental da contagem, você calcula separadamente cada parte e ao final você multiplica seus resultados. 10, 100, 1000. São 10 mil senhas. Sem qualquer restrição. Sem qualquer restrição. Todas as senhas possíveis de 4 dígitos estão aí. Qual é o meu pensamento agora? Agora eu vou tentar procurar senhas com 3 dígitos juntos. Aqui tem um detalhe. Eu achava que ele deveria ter colocado que não contenha pelo menos. Tá certo? Porque a ideia daqui é pensar assim, ó. 1. Só existem duas maneiras de eu ter 3 dígitos juntos. 3 dígitos iguais. Ou é igual, igual e igual. Perdão. Ou igual, igual, igual. Esses 3 dígitos juntos serem iguais ou esses três dígitos juntos serem iguais? Só existem essas duas formas que a gente pode ter. E por que que eu achava que ele deveria ter colocado? Porque a gente precisa pensar também em 4 dígitos iguais. Ora, se tem 4, é porque tem 3. Então, eu tenho que calcular essas 3 maneiras de se ter 3 dígitos iguais. Então, bora para cá. A ideia é que, para o primeiro dígito, pode ser qualquer valor, 10. Qualquer um dos 10 valores serve para mim. Porém, como esses outros 2 itens devem ser iguais, só existe um número para ele. É o mesmo que eu for colocar aqui. Por exemplo, digamos que eu escolhi o número 5. Aqui tem que ser, só tem uma opção, o próprio 5. E aqui só tem uma opção, o próprio 5. Tudo bem? Aqui não. Aqui eu tenho os outros 9 quaisquer. Não podem ser repetidos esses valores. Tá bom? Multiplicando esses valores, eu vou ter 90 senhas com, dessa forma, com 3 dígitos primeiro sendo iguais. A mesma coisa vai acontecer com a próxima. Eu tenho 10 dígitos para o primeiro dígito, eu tenho 9 dígitos para o segundo dígito, e esse dígito, esses 2 dígitos, devem ser iguais, portanto, 1.
são mais 90 senhas. E para a minha última possibilidade, eu tenho 10 dígitos para a primeira opção, qualquer um dos dígitos, mas todos os outros têm que ser iguais. São mais 10 opções. Ou seja, para essa nossa situação, para 3 dígitos juntos, eu somarei esses valores e encontrarei 190. Pronto. Morreu Maria Preá. Quantas senhas eu vou precisar para trabalhar? Eu vou pegar o meu todo, 10 mil senhas. Vou retirar daí todas as senhas com 3 dígitos juntos. Quanto? 190. Sobraram 9.810, gabarito da nossa questão. Letra D. Letra D. Tudo bem? Acho ainda que ele, você poderia pensar, se não tivesse aqui, inclusive ele botou a resposta, seria o item E, mas a ideia é que sendo em 4 dígitos juntos, podem ter 3 também. Logicamente terão 3 juntos também. Tudo bem? E nós não contamos com os outros aqui de cima. A questão de análise combinatória é sempre um assunto chatinho de estudos, mas pode ter certeza que com estudo, com dedicação e resolvendo muitas questões, você consegue acertar. Probabilidade. Questãozinha envolvendo probabilidade. Aquilo que a gente falou também lá no começo, de que uma prova tão extensa como a nossa, com um conteúdo programático tão extenso, nem a prova em si, mas o conteúdo tão extenso, é muito comum de termos em uma mesma questão mais assuntos trabalhados. Temos probabilidade e temos também, perdão, por causa desta informação, o que nós chamamos de orientação temporal. Orientação temporal, envolvendo datas, envolvendo calendário. Pode me tirar da tela, Josi, enquanto eu apago aqui, a gente vai lendo a questão. Ele me diz o seguinte, o dia 1º de abril de 2022 cairá em uma sexta-feira. O dia 1º de abril de 2022 cairá em uma sexta-feira. Ele pergunta... Escolhe se é o acaso um dia desse mês, ele quer a probabilidade de que esse dia seja sábado ou domingo. Regra do ou na minha probabilidade. A regra do ou, pode pequenininho agora, Josi, por favor. A regra do ou diz exatamente o seguinte, probabilidade de ser sábado ou domingo. No meu ou, eu calculo separadamente cada uma das probabilidades e somo seus resultados. Porém, por causa da regra do OU, eu preciso fazer uma pergunta para eles. Eu posso ter esses dois eventos acontecendo simultaneamente? Eu posso ter, por exemplo, sábado e domingo ao mesmo tempo? Não dá. Não dá. Então, o cálculo... Para aqui. Pega, eu não entendi esse seu finalzinho aí. Por que é que você falou essa história de saber se os dois podem acontecer simultaneamente? Vem para cá. Nesse espacinho, Josi, traz para cá só enquanto está limpo. Ó, na regra do OU, probabilidade de A ou B. Vou até botar exemplos aqui que facilita a vida. Digamos que eu tenha uma urna com, sei lá, com 30 bolas. Essas bolas estão numeradas de 1 a 30. Ele vai retirar uma bola daqui de dentro, uma bola, e ele vai perguntar a você qual é a probabilidade dessa bola, desse número dessa bola, ser par ou múltipla
de 5. O número dessa bola ser múltiplo, uma bola múltiplo de 5. Regra do OU. O que é que me diz a regra do OU? Que eu vou calcular separadamente cada uma das partes. Eu vou calcular separadamente cada um dos meus eventos. Eu vou calcular a probabilidade de ser par. Eu vou calcular a probabilidade de ser múltiplo de 5 e vou somar. E vou perguntar, existe a possibilidade desses dois eventos acontecerem simultaneamente? Eu posso ter uma bola tanto par quanto múltiplo de 5? A resposta é sim. Eu posso ter essa possibilidade. Caso isso aconteça, nós precisamos diminuir desta probabilidade a probabilidade de ser uma bola par e múltiplo de 5. Por isso que essa pergunta é importante. Para o nosso caso, eu posso ter um dia que é tanto sábado quanto domingo? Não. Então, não há que se falar nesse cálculo. Porque se houvesse, eu precisaria diminuir desta probabilidade esse valor. Fechou? Beleza. Vamos voltar para a nossa questão. Pessoal, olha só. Vem para cá. Olha qual é a ideia que a gente precisa ter. Primeiro, o que fala sobre a orientação espacial. Perdão, orientação temporal. Diz o seguinte, que o mês de abril tem 30 dias. O mês de abril tem 30 dias. Então, vamos pensar da seguinte forma. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Se o mês começou no dia 1º, que foi uma sexta-feira, eu vou botar a sexta aqui. Sexta. Logo, o sábado é dia 2. E se a partir daí eu somar 7, eu vou ter o próximo sábado. 2 mais 7 vai dar 9. 9 mais 7 vai dar 16. 16 mais 7 vai dar 23. 23 mais 7 vai me dar 30. Ou seja, tenho 5 dias desse mês sendo sábado. A mesma coisa eu vou fazer com o domingo. E aqui é o cuidado que a gente precisa ter. Sexta 1, sábado 2, domingo 3. Com 7 dias vai dar 10. Com 7 dias vai dar 17. Com 7 dias vai dar 24, com 7 dias vai dar 31. Opa! 31 não pode. 31 não vai existir. Por quê? Porque o mês de abril tem apenas 30 dias. Ou seja, para o domingo eu tenho 4 dias. 4 dias. Pela minha regra do OU, qual é a probabilidade? Qual é a probabilidade de ser sábado ou domingo? Será sábado 5 dias dentre os 30. Domingo, 1, 2, 3, 4 dias dentre os 30. Lembrando que da regra geral da nossa probabilidade, número de resultados favoráveis sobre o número de resultados possíveis. São 4 domingos dentre os 30 possíveis. Pela regra do OU, soma-se esses resultados sem a diminuição, porque não há possibilidade, como já falamos, de ser sábado e domingo ao mesmo tempo. Isso vai me dar 9 sobre 30. Ele me pede na forma de fração, que é a mesma coisa que 3 décimos, dividindo numerador e denominador por 3. 3 décimos para a gente, ou 30%, se fosse o caso, gabarito da nossa questão, letra C. Traz para mim, Josi. Pessoal, fizemos, né, nesse nosso primeiro evento aqui para a Polícia Militar do Amazonas, uma breve revisão de diversos assuntos envolvendo a parte do nosso conteúdo programático. Deixa eu deixar um negócio aqui para vocês também. Um dos assuntos que a gente iria falar, infelizmente nosso tempo está acabando aqui do nosso evento. Próximo evento pode ter certeza que a gente vai falar sobre esse. Porém, se você quiser saber um pouquinho desse assunto que envolve a parte da lógica
do começo lá do nosso conteúdo, na parte de proposição, faz assim, vai lá no site do Agora Eu Passo, cadastre-se lá no site do Agora Eu Passo, plena, gratuito o cadastro de vocês por lá. Você vai procurar os eventos gratuitos lá. No evento gratuito vai ter um evento comigo, chamado de Por Onde Começar. Assista as duas primeiras aulas. Aliás, pode assistir as três, porque a terceira fala dessa parte de problemas de lógica e raciocínio. Mas as duas primeiras trazem esse assunto que a gente não falou aqui, que é da parte de proposição. Já dá um bom começo, já dá um bom norte para vocês, tá bom? Josi, obrigado mais uma vez pela companhia, todos vocês que apareceram por aqui, o Jefferson, o Diego, o Marcelo, o Pedro, o Francisco. Deixo a todos vocês, ó, beijo no papai e na mamãe e até a próxima. Tchau.